participação sobre os assuntos que também adrevem. Avec d'abord une émission commencée, qui a une visite des lieux, il y a des chambres, des matériels comme des campus. Formidable, né? Vido, um jogo que ele disse que é um sacrário, se vode. A chambre número 6, é que é que é como é que é número, chega? É que é a chambre que é lá, que é a chambre que é bar chambre. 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 Chambre.
Deci așa ciocă e crumânne. Dărec, tip? Dărec, un mă avea cu un porcos. Bine, care e de nație. Bravo. Thank you.
Eu não sei.
Thank you.
Zaid. Thank you.